Fala pessoal, sejam bem-vindos a este vídeo. Hoje a gente vai falar um pouquinho aqui sobre esse famoso post do HackerNon, escrito pelo Nicolas. Esse post que é extremamente divulgado e pelos grupos de Firebase que bota medo em geral, e eu diria com uma certa razão. Ele conta como fez uma aplicação, que era uma vaquinha lá, que foi realmente um grande sucesso. Um viral mesmo, tá? Ela chegou a ter 2 milhões de sessões e até 20 milhões de páginas visitadas. Porém, meus amigos, esse sucesso custou muito caro. Para ser mais preciso, ele custou 30.356 dólares e 56 centavos num período de 72 horas. E é isso que a gente vai ver aqui hoje, entender qual foi a falha dele, aprender como não fazer isso, que é bem importante também, e mostrar que isso está diretamente ligado a uma estruturação de um banco NoSQL. Olá pessoal, sejam bem-vindos a este vídeo. Vamos ver aqui o post e destacar as partes principais. Então a gente vai começar com uma pequena leitura, não vai ser uma leitura de fato, eu vou só destacar aqui alguns pontos, a gente vai lendo e vendo quais são os pontos importantes. Depois a gente vai trabalhar em cima do problema e vou mostrar aqui algumas formas que você teria para resolver essa situação e não gerar todo esse custo. Bom pessoal, então aqui a gente está na leitura, tá? Eu vou deixar esse link na descrição também para você, se quiser ler completo. Aqui a gente vai só passar algumas coisas, ele dá um pequeno resumo em cima ali do que ele estava fazendo. Ele mostra que realmente foi um grande sucesso, ó. Nas primeiras 48 horas ele que foi lançada a aplicação, né, ele já tinha coletado bastante dinheiro, né, bastante doação. Ele vai dar uma explicação, ele até então tinha recebido 15 mil doações, então ele mostra aqui no Analytics dele, ó, como é que tava. Aí beleza, tava todo mundo feliz, todo mundo alegre, ele fala que, pô, foi um sucesso, né, e realmente é de se alegrar. Porém ele começou a ver que tava acontecendo algumas coisas estranhas com a aplicação dele. Então ele chegou num ponto que, ó, o site começou a carregar devagar. Para alguns usuários ele levou mais de 30 segundos para carregar a página. A gente sabe, né, que isso é muito tempo, né? Se você passa de 2, 3 segundos ali, já, o usuário já fica meio chateado. Existem alguns estudos que mostram isso, que na verdade ele sai do seu site e nem volta mais. Então 30 segundos é metade de um minuto. Então é muito tempo. Então eles acharam aquilo estranho, eles começaram a procurar refatorar, tentar melhorar a aplicação, e aí eles fizeram a refatoraçãozinha e subiram, né, essa atualização. E aí o objetivo deles aqui era chegar, ó, em 3 segundos, que já é um tempo considerável, né? E aí só que não funcionou como esperado, eles viram que não, eles não atingiram bem o objetivo que eles queriam. Aí eles, pô, vamos acessar aqui o nosso dashboard. Então, ó, quando a gente acessou o Firebase Dashboard, né, ele viu que a gente já tinha muitos apoios acontecendo, e o nosso o Firebase, o serviço do Firebase aqui estava overloaded, aqui é sobrecarregado, né? Estava sobrecarregado. Só que eu acho que o porém não era nem isso, né? O porém é que ele estava com uma dívida, né, um débito lá no Google de 30 mil dólares nas primeiras 72 horas. Então, 30 mil, 356, 56 centavos. Então, isso aqui realmente dá um susto, né, na gente. E eles foram procurar, saber o que foi que houve. Olha isso aqui, ó. Nas primeiras 48 horas, eles já fizeram aqui, ó, mais de 46 bilhões de requisições do Firestore. Então, se a gente for ver, na verdade, isso aqui foi até barato, porque eles usaram bastante o servidor da Google, né, para poder processar as requisições. 46 bilhões eles estavam custando aí 30 mil dólares. Isso é um valor de requisições que é absurdo, né? Muito, muito absurdo. E por isso que eles tiveram uma conta bem absurda também. Então ele vai falar aqui um pouco, né, de como era. Ó, do Google mesmo ele estava 25 mil, porque ele tinha uma aceleração, enfim. O problema real é que a cada hora estavam sendo cobrados 600 dólares, né, no serviço Google Cloud. E eles tinham duas opções, eu acho legal também essa parte que ele fala. A gente poderia ou tirar o site e parar ali a cobrança, ou a gente começar a depurar cada linha de código com o relógio do tempo na mesa, que deve ser bem tenso, né? E aí eles escolheram a segunda opção, né? Eles, bom, vamos ajeitar aqui e vamos correr contra o tempo para a gente não ir à falência, né? E aí começaram a procurar, até que eles encontraram a falha, né? E se a gente for ver, pessoal, é uma falha bem simples e, na verdade, bem comum, né? Quando você vem de um mundo que é banco relacional, e eu vim também desse mundo, vim não, né? Na verdade, você faz parte desse mundo, porque você não trabalha só com o NoSQL ou só com banco relacional, é difícil você ter esse foco. Eu, por exemplo, trabalho com alguns bancos relacionais, como Postgres, MySQL, né? Falar que é portuguesado, o SQL Server também. Então, assim, é comum você trabalhar com esses bancos. E aí você também, agora, por exemplo, eu trabalho com bancos NoSQL, como é o caso do Firestore aqui. E aí a gente tem essa mística, né? Sobretudo quando a gente está iniciando, de querer fazer aquilo que a gente faz no relacional no NoSQL. Mas só que as coisas não funcionam bem assim e a gente vai já dar uma olhada nisso. E ele, voltando aqui, eles definiram que era esse método aqui, o load payment, tá? Então ele vai explicar aqui como é que funcionava a aplicação, ó. Ele tinha aqui a informação da vaquinha,
E daí ele tinha aqui, ó, o total coletado e o total de apoiadores, o total de pessoas que doaram, né? Então ele tinha essa contagem lá na aplicação dele. Aí ele mostra aqui, ó, cada vez que o pagamento era aprovado, a gente atualizava o documento da vaquinha colocando lá o total. Então ele colocava o total, de apoiadores na vaquinha, pelo que eu entendi aqui. Só que aí ele não fez um processo parecido para os pagamentos. Para ele, mostrar o total de apoiadores aqui, ele lia toda a coleção de pagamentos. Toda vida que alguém entrava aqui, ele carregava todos os pagamentos para calcular o total. Então ele tinha esse load payments e aí a ideia dele foi corrigir isso. E aí ele foi, explicou como foi que ele fez aqui. Ele mostra aqui, ó, o cálculo dele aqui, ó, teve 16 mil apoiadores, ele teve 2 milhões de sessões, que são 2 milhões de pessoas conectadas naquele momento. Isso aqui dá mais ou menos, mais na verdade, do que 40 bilhões de aquisições. Então ele começou com a Google, tá? E aí se resolveu, isso aqui não é importante para esse nosso entendimento aqui. A conclusão aqui, ele disse que é muito importante você debugar toda a requisição antes de você lançar, então você fazer uns testes, ver como é que está se comportando, quanto de leitura que está gerando, quanto de escrita. Vai ser importante para você não ficar surpreso, tá? E aí tem outras coisas que você pode fazer também lá no Google Cloud para poder você ficar monitorando quanto está custando tudo isso, tá bom? E a gente pode ver isso também em um outro vídeo. Bom, pessoal, agora que a gente já entendeu aqui mais ou menos o que esse camarada aqui passou, ele e sua equipe passaram, a gente pode discutir um pouco em cima do problema dele e tentar entender como resolver isso aqui. Basicamente, ele tinha uma estrutura, na verdade, bem simples. Ele tinha duas collections, uma VEX e uma Payments. E sendo o primeiro aqui para a vaquinha e o segundo para os pagamentos que cada vaquinha recebeu, ele fazia essa relação lá. E você lembra que eu falei no início do vídeo que isso aqui tá muito mais ligado a um erro de estruturação de um banco NoSQL? E o erro não é aqui ele ter duas collections, não é isso, né? Não é por aí. Acontece, pessoal, que é muito comum a gente, quando está trabalhando, e na verdade é o correto a fazer, num banco relacional, a gente meio que separar os dados. Então, às vezes você tem um. Aqui, se fosse um banco relacional, você teria assim uma tabela de vaquinhas, com as informações da vaquinha, normal. E uma tabela de pagamento de cada vaquinha você relacionar ali pelo ID, né? Se você conhece um pouco sobre bancos relacionais, você sabe que é assim que funciona. Quando você precisasse ali saber quantos pagamentos já foram feitos em determinada vaquinha, você faria uma consulta. Você pegaria todos os pagamentos, faria uma agregação, fazia um count e ele trazer para você quantos que foram. Em bancos NoSQL, como o Mongo e também o Firestore aqui, isso não existe. Em alguns casos, você tem até que duplicar seus dados, tá bom? E nesse caso aqui não é esse o sentido, não preciso duplicar nada. O que ele precisava fazer era colocar toda a agregação em um lugar separado, para que ele conseguisse pegar de uma vez só. Uma vez eu vi o Todd Kepperman, acho que é Kepperman que fala, ele explicando como que ele ouviu uma analogia, né? Ouviu uma analogia de uma pessoa falando que o seu banco Firestore, ele devia ser que nem um API REST. Você tem que jogar a sua busca lá e ele trazer o que você precisa para montar a sua tela. Então, voltando aqui no post, eu teria que ter um lugar onde eu conseguisse aqui, no mínimo de requisições possível, fazer uma busca e trazer tudo que compõe a minha tela. O nome da vaquinha, por exemplo, a imagem, esses totais aqui também, tá? Então, e isso é importante, porque o banco, ele vai ser otimizado para leitura, então, mas mesmo assim, é bom que você não tenha que ler várias vezes. Bancos NoSQL, você não tem join, tá? Então, se você tiver várias peças em vários lugares, você tem que tá buscando em vários lugares, isso é ruim, tá bom? Então você tem que procurar colocar essas informações em um lugar só. Nesse caso, ele poderia ter colocado em uma outra collection chamada totais, totals, né, que é em inglês, totals. E você teria o total arrecadado, que é amount aqui, e também o total de apoiadores, count. Então você teria essa informação. A cada vez que o pagamento fosse aprovado, você poderia só atualizar essas informações. E cada pessoa que entrasse ia ler só um documento e não todos os pagamentos. O que que aconteceu, ó? A gente tem aqui embaixo uma simulaçãozinha. Se ele entra, se o usuário entra e tem zero doações, ele vai causar aqui zero leituras. E eu coloquei esse asterisco aqui por quê? Porque não é bem assim, né? No Firestore, quando você lê e não traz resultado, ele conta como se tivesse lido um documento. Mas, para esse exemplo aqui, a gente não vai entrar nessas nuances, tá? Se entra 10 usuários, tem 10 usuários em sessão, e tem 5 doações, isso aqui já conta como 50 leituras. São 5 para cada usuário. Cada usuário vai ler os 5 pagamentos lá. Se eu entro, tem 1.000 usuários, né? Tem 1.000 usuários em sessão. Com 500 doações, isso aqui já dá 500 mil leituras. Então, assim, você vê que nem é tanto comparado com o sucesso que foi a aplicação deles, ó. Só 1.000 com 500 doações. E aquele cálculo lá faz sentido. Ele teve 2 milhões de sessões.
bem mais do que isso aqui. Ele teve 16 mil doações, que também é bem mais do que isso aqui. Isso foi a grande escorregada deles, né? Foi nessa hora que eles fizeram esse load payments, carregar tudo e aí calcular na hora lá em tempo de execução. Enfim, eu tô enchendo vocês aqui com cálculos, né? Cálculo chato aqui. Mas no final das contas, foi esse o problema, tá? Eles requisitaram o banco mais de 40 bilhões de vezes. E isso é muito absurdo. O que faz com que a conta seja absurda também. Bom, pessoal, então vou deixar aqui as minhas observações e vou mostrar a vocês um exemplo prático aqui de como você faria para resolver essa situação, né? Para não cair, né, nesse problema aqui que o cara da vaquinha caiu, tá bom? Mas antes eu gostaria de pedir a você que se inscreva nesse canal, que você ative o sininho, que também é bem importante agora, para você ser notificado quando tiver um vídeo novo, e que você possa também compartilhar, né, com seus amigos, pessoas que têm interesse nesse tipo de assunto. É um assunto aqui relevante. Esse canal aqui tem vídeos semanais, a gente fala sobre diversos assuntos sobre programação e tecnologia, e eu conto com a sua presença aqui, tá bom? Bom, pessoal, primeiro de tudo é importante a gente entender como que funciona o pagamento aqui no Firebase. O Firebase, pessoal, ele é uma plataforma que é integrada ali ao Google Cloud, né? A Google fez essa integração maravilhosa, e ela é basicamente um serverless. Então, assim, você não paga uma mensalidade ou algo do tipo. Você paga o quanto você usa. E aí ele tem uma série de cotas, né, o free tier, e aí se você não usar esse free tier, você acaba às vezes nem pagando nada. Como é o caso, por exemplo, eu tenho umas aplicações rodando em empresas de Google Maps, por exemplo, vai sair fora aqui, mas serve de exemplo, e elas não cobram, elas têm lá, mas o free tier cobre todo o custo que ela está tendo até hoje. E ele tem essa característica que é basicamente as características dos serviços da Google, né, e alguns serviços aqui são até de graça também. Aqui na página de pagamento, né, na verdade, de preços do Firebase, né, a gente vai conseguir ver aqui os produtos e quanto cada um custa no plano Free e no plano Blaze, que é o Pay as you Go, né, que é o padrão aqui. Então, a gente tem aqui, ó, um calculador, você pode simular aqui quanto que ficaria, ó, Real Time, aqui no Firestore, Document Reads. Então, você vai fazendo essa simulação, ele vai te dar aqui o que seria uma cota livre, tá bom? É importante também colocar um asterisco aqui, porque ele coloca aqui, por exemplo, ó, você tem 6 mil escritas livres, isso aqui por mês, né? Isso aqui não é bem assim, porque se você extrapolar um determinado dia, você acaba pagando, né? Porque ele dá aqui, na verdade, são 20 mil escritas. E aí, se você passar, por exemplo, 20 mil e uma, aquela uma você já pagou naquele dia, porque a cota é diária, tá bom? Ele só calculou aqui por 30. Então, você tem aqui toda essa informação, e aí, se você quiser dar uma calculada aqui, é importante você dar uma olhada, né, só para estimar. Muito provavelmente, as suas aplicações que você está desenvolvendo, sobretudo no começo, elas não vão cobrar absolutamente nada, depois o custo vai ser bem baixo. Recentemente, eu fiz um levantamento de custo para uma aplicação que a gente está fazendo aqui num projeto específico. A gente vai estar utilizando o Redis, a gente vai estar utilizando o Cloud Functions e o Firestore. E o custo é bem baixo, na verdade o custo mais alto é do servidor do Redis, que a gente vai subir lá no Cloud, no Memory Store. O resto aqui, um ano e meio, eu acho que nem vai cobrar, tá? Porque realmente você tem muita cota livre. E eu vou deixar também na descrição para você dar uma olhada aqui nos exemplos e nos cursos que transcorrem entre o Google Cloud e o Firebase. Bom, pessoal, existem algumas formas que você poderia fazer para estar resolvendo essa situação. Então eu estou aqui com um banco do Firestore aqui aberto, tá? E eu tenho aqui algumas opções. A primeira que eu citei, como você viu, ele tem lá a collection de VEX aqui, então ele tem uma vaquinha, tá bom? Coloquei uma descrição bem simples. Tem payments aqui, ó. Basicamente é a estrutura parecida com o que ele usou. Ele poderia ter feito só aqui, eu coloquei o nome de summary, né, que seria um resumo. Ele teria aqui, ó, o total de apoiadores e o total em dinheiro que foi doado. Então, a cada pagamento aprovado, ele poderia atualizar isso aqui e eu vou já mostrar como. Vou só mostrar como é que faz aqui a outra situação. Ele poderia ter feito também aqui com sub collections, ele poderia ter aqui a collection de vaquinhas e ele tem uma sub collection aqui de payments e também de summary. A ideia mesmo aqui é só uma forma diferente de organizar, tá bom? No summary você também vai ter essa agregação. Ele poderia ainda, pessoal, colocar aqui na vaquinha esses valores agregadores aqui, ó. Esses valores agregadores aqui, eles poderiam estar aqui, ó. Poderia ter na vaquinha o count, tá bom? E eu poderia ter na vaquinha também o valor, tá? Então ele só ia atualizar isso aqui a cada vez que o pagamento fosse processado. Para você ver que na verdade o erro ele nem é tão complexo, na verdade ele é bem simples, tá, de ser resolvido. Então como que a gente conseguiria atualizar isso aqui, pessoal, toda vida que um pagamento fosse aprovado? Eu sugiro fortemente o uso de Cloud Functions. Você não deve fazer isso aqui no seu cliente. Eu recomendo que não. Por quê? Porque você fazer isso aqui no seu cliente significa você confiar na infraestrutura do seu cliente, que ele tem uma boa internet.
Isso aqui pode acabar bagunçando algumas coisas, tá? Você vai ter que usar transaction e é um saco. Você fazendo isso aqui com Cloud Functions, você vai estar executando em um ambiente totalmente seguro e totalmente performático para fazer aquela operação, que são os servidores da Google, tá bom? E eu tenho aqui um exemplo de Cloud Function que eu usei no evento que a gente fez com o GDG Live. Vou deixar também na descrição e no card, se você quiser dar uma olhada. Só que lá a gente faz ir para um evento, tá? Aqui, basicamente, a gente teria um Update Summary, que aí a cada pagamento, ó, a cada pagamento que fosse criado, na Collection Payments, a cada pagamento eu ia pegar a informação desse pagamento, que seria algo mais ou menos assim, ó, tá? Teria o ID da vaquinha, ou a quantidade paga, e a data, enfim, outras informações. E aí, eu faria o seguinte, ó, eu ia lá no Firestore em Summary, procurava pelo documento da vaquinha, porque aqui no Summary eu conseguiria identificar cada resumo pelo ID da vaquinha aqui, ó, tá bom? Seria o ID da vaquinha e o agregado dela. E aí eu faria um update com increment count e increment amount, que é isso aqui, ó. Isso aqui é um tipo especial do Firestore, que você consegue incrementar ou decrementar, se você colocar um negativo, por exemplo, você consegue incrementar ou decrementar valores, tá? Então quando você define isso aqui, ó, eu tenho esse increment aqui, ele vai incrementar este valor que eu estou passando. O Firestore, por si só, ele já vai pegar essa informação e vai fazer como se fosse uma transaction, né? Não vai ter outra operação no meio que pode acabar atrapalhando isso aqui. Então você vai usar fortemente para agregação esse carinha aqui, esse field value increment, tá? Então basicamente ele ia pegar o novo valor e incrementar o valor já existente. Então veja que eu só passo aqui, né? É bem estranho, né? Mas é, quando eu passo aqui, ele identifica que é um incremento e na verdade ele não vai substituir, vai só somar com o que já tem lá. Então o Paris faria também aqui o count e ele já faria todo esse trabalho para você. A gente pode também depois ver isso aqui na prática, né? A gente pode fazer o exemplo que a gente fez no GDG Live, tem isso aqui e a gente pode ver também, tá bom? Então pessoal, por esse vídeo é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Trouxe aqui esse comentário, né, sobre esse post e mostrando a solução para que você não se assuste. Muita gente se assusta com o Firebase e com o Firestore em si porque acha que ele é muito caro, acha, e geralmente é por causa desse post, tá? Geralmente esse post ele é mostrado como o arauto de que o Firebase é caro ou que ele é ruim, alguma coisa do tipo, que é para você ficar com medo. Sim, é para você ter cuidado, cuidado com o que você está fazendo, cuidado com o faturamento que pode estar sendo causado pelas suas aquisições. Se a sua conta está aumentando de forma estranha, muito provavelmente você fez alguma coisa que na arquitetura NoSQL não vai fazer muito sentido. E eu tenho outros vídeos para a gente trazer aqui e falar sobre como arquitetar o seu projeto no Firestore, a gente pode ver isso mais adiante. Deixei links importantes na descrição para você olhar e verificar e conhecer um pouco mais, se aprofundar mais sobre esse assunto. Compartilha, comenta e deixe seu joinha, é muito importante para a gente aqui entender o seu feedback. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!